E olha, eu tive o prazer de conhecer a doutora Marise Prado, que é dentista e incorpora o time, né, de grandes profissionais do Instituto Luminari, que a gente, na terça-feira passada, esteve aqui com a doutora Jéssica falando desse diferencial de reunir dentistas para todos os... tipo, se você quer para ortodontia, se você procura um dentista mais para questão de endodontia e por aí vai, né? E a gente tem também tratamentos estéticos, como a gente pode estar fazendo uma massagem, como eu fiz uma drenagem, pode estar fazendo aí um botox, aquela harmonização especial. E hoje ela veio aqui para falar para a gente como estar aí nesse novo instituto, trazendo essa vantagem de ser perto para todos, porque abrange ali próximo de quem mora em Timon, por exemplo, atravessou a ponte, já tá ali pertinho do Instituto Luminari, para quem mora na região da Zona Leste, para quem vem do centro da cidade. Então veio a calhar direitinho para as nossas necessidades, né? Principalmente no âmbito odontológico. Exatamente. Primeiramente, boa tarde a todos os telespectadores. É uma satisfação muito grande para mim, acredito para todos os profissionais que trabalham lá no Instituto Luminari. Nós estamos lá à disposição para atender todos os pacientes, todos os clientes. Tem a fisioterapeuta também, atendemos a parte de estética. E agora com a novidade da odontologia domiciliar, né? Isso é muito bom, porque a gente sabe que as pessoas, às vezes, por questão de locomoção realmente, questão de comorbidades, mas precisa ter um atendimento em casa, né? E aí já facilita e muito. Como foi que surgiu essa ideia, né? Foi realmente da necessidade do povo teresinense de ter esse atendimento em casa, de ter um dentista em casa? Sim, a gente sabe que a vida é muito corrida. Além de ter esse trânsito, de ter essa falta de tempo, existem também esses pacientes que não conseguem se deslocar até o consultório, né? Até o consultório tradicional. Então, em mãos de um equipamento moderno, de um equipamento portátil, a gente consegue se deslocar até a casa do paciente e conseguimos fazer e realizar quase todos os procedimentos que a gente realiza lá no Instituto Luminari. E os cuidados, porque a gente fica, nossa, como é que ela vai trazer o consultório aqui em casa? O procedimento começa a partir da ligação ou do WhatsApp, pode falar com a equipe no contato aí que está no vídeo, né? Que a gente já vai deixar disponível para vocês. Fala com a equipe do Instituto Luminari, fala, olha, minha necessidade é que a doutora venha aqui para que veja, eu preciso arrancar um dente ou seria de repente um canal, é uma dor que eu estou sentindo e não sei o que é. Isso. Na primeira consulta, a gente faz toda uma avaliação, ela é uma consulta extremamente importante. A gente faz um exame clínico extra e intraoral, a gente pega todo o histórico daquele paciente, aquele paciente que tem a comorbidade, a gente tenta investigar. Às vezes precisa solicitar algum exame, sim ou não. Então, é muito importante esse primeiro contato com o paciente para a gente saber o porquê dele não conseguir ir até o consultório. Para que, então, a gente possa... realizar aí, né? Um protocolo de atendimento humanizado e individualizado. Estamos vendo aí você, inclusive, no vídeo, né, explicando, ó, as imagens mostram justamente como ela se desloca até a sua casa, até o local, né, que você deseja o atendimento, olha, maravilhosa. Além de ser uma pessoa leve, agradável, porque a gente precisa de pessoas que nos tragam realmente paz. Além de ser dentista, uma grande profissional, é também uma pessoa que eu tenho certeza que você vai se sentir seguro, se sentir segura em ter ela ao lado, né? Eu digo por conhecimento de causa, né? Então não se preocupe, você vai ter toda a segurança e conforto, tudo higienizado, como você pode estar conferindo, né? E vai ter todo esse serviço. E vamos falar aí com quem tá em casa, tem aí dúvidas e participação dos nossos telespectadores, né? Vamos aí para a primeira participação, através aí das nossas redes sociais, a Gisela Almeida, ela é do bairro Aeroporto, pergunta, boa tarde, querida, gostaria de saber a diferença entre o atendimento do consultório e o domiciliar. Acho que o óbvio mesmo, mas assim, tem algo que você pode se sentir seguro que vai ser feito. Sim, assim, a diferença é a gente conseguir ir até a casa, sim, do paciente. Mas assim, a gente tenta realizar todos aqueles procedimentos que são realizados no consultório com toda a biossegurança. Claro que com um pouco mais de delicadeza, a gente tem uma atenção mais redobrada, é uma consulta mais demorada, mais caprichada, por conta dessas comorbidades que geralmente o paciente tem. Olha aí, tá aí. Então vamos para mais uma participação, né? É muito importante. Mônica, boa tarde. Queria saber por quem pode ser solicitado o atendimento no domicílio. Elizabeth Gomes, do bairro Santa Isabel. Boa, Elizabeth. O atendimento domiciliar também pode ser
solicitado pelo Instagram do Instituto Iluminari. Tem o link lá, né? Tem o link lá na bio, você entra em contato, fala com as meninas do atendimento, elas agendam a consulta e a gente leva o consultório até a casa do paciente. Muito bem. Olha, aí tem mais uma participação aí dos nossos telespectadores. Boa tarde, querida. Eu tenho uma curiosidade. Se existe alguma diferença na frequência de visitas no consultório para o modo domiciliar? Amanda Fernandes, do bairro Santa Lia. Realmente, porque a gente fica pensando, né? De repente, o meu tratamento, ele requer aí uns 3 a 4 encontros. E aí, doutora? A gente realiza, sim, todos esses atendimentos, se caso for necessário. É, nós temos, por exemplo, a gente faz a confecção das próteses, prótese total, prótese parcial, para os pacientes que por conta de alguma intercorrência, não tem os dentinhos. Muito legal. E aí a gente tira a moldura, faz, exatamente, né? A gente faz todas aquelas etapas, né? A moldagem, vai lá, faz a prova de cera, vai para a acrilização. Então, todas essas etapas a gente faz o acompanhamento lá na casa do paciente com toda comorbidade, ou com todo o conforto. E sem deixar ele de lado, sem precisar ele sair de casa. Gente, não se preocupa. Então, eu quero falar para vocês aí também sobre a questão da facilidade de pagamento. Então, aproveita que a gente tem a facilidade, não se preocupe, que não, você não vai ficar aí desamparado de nenhuma forma, né, doutora? Exatamente. É, conseguimos parcelar no cartão, conseguimos parcelar no boleto, a gente facilita de toda forma para que a gente consiga atender esse paciente tanto no consultório como em casa. É isso aí. Queremos te agradecer, desejar cada vez mais sucesso. Obrigada. Nos seus atendimentos. Vou lá para fazer a minha limpeza, porque acho que tudo começa pela limpeza, né? Com certeza. E fazer uma anamnese também. Dá para eu ir para o consultório, então eu vou. Mas se não, com fé em Deus, não vou precisar que você, por alguma comorbidade, você vai ter que ir na minha casa, né? Com mas certeza. Se precisar, a gente sabe que tem o Instituto Luminari ao lado, como amor de mãe, né? Isso. Então, obrigada, sucesso. E ó, segue as redes sociais. E esse é o nosso quadro do Instituto Luminari, que é o quadro Saúde e Vida. Na próxima terça tem mais dicas especiais para você. Saúde e Vida. Oferecimento. Instituto Iluminária. Realizando sonhos através de sorrisos.